E aí, Fernando, como é que tá? E aí, Bruno? Como é que tá? Tudo bem? E a festa onde? Cara, a festa ontem foi meio louca, eu não sabendo aí. Rapaz, e a Ana? Cara, a Ana, ela não pode ficar sabendo que eu tava nessa festa, porque sabe da Bárbara, né? Se liga, mano. Ela tá cheia de amiga dela lá. Não, mas tipo, acho que ninguém viu ela passando, a gente não vai contar pra ninguém. Acho que é tranquilo com isso. É. E a Ana? Não, cara, ela tava em casa pra gente desconfiar, pra gente saber. Ela tá em casa. Ana! Pimbo!